Olá, boa noite, sejam bem-vindas e bem-vindos à 10ª Semana Científica da Faculdade Unina. Essa semana com o tema Diversidade e Inclusão, a Construção da Identidade Plural. Eu sou a professora Leandra, sou coordenadora do curso de Pedagogia e coordenadora pedagógica dos cursos de graduações aqui da Faculdade Unina. Essa noite, né, é uma noite bem especial, é uma noite só dos alunos. Nós teremos cinco apresentações de trabalhos científicos e quero dizer para vocês que hoje é a noite deles, né? Uma noite toda programada só para os alunos falarem com vocês. Eu queria, antes da gente começar, agradecer aí a professora Laís, que está agora no vídeo com a gente, a professora Thalita, que depois vai revezar com ela, né, na janelinha de Libras. Obrigado, meninas, mais uma vez, né, pelo companheirismo. Quero agradecer ao Rodrigo, que é do estúdio, né, que proporciona aí essas transmissões para a gente. E um agradecimento especial ao professor Iara, né, que orientou aí uma parte desse trabalho com os alunos, né, e a gravação dos vídeos também que vocês vão ver hoje. E quero agradecer também aos professores orientadores, né, dos alunos aí nos trabalhos. Daqui a pouquinho eu vou falar o nome de cada um deles. Antes da gente começar, eu gostaria de fazer um lembrete, né, que vocês não esquecessem de fazer a inscrição, né, no site, e para vocês terem o certificado para atividades complementares, né, um certificado de 12 horas. Então, não esqueçam de fazer a inscrição no link. Também, antes da gente começar, eu gostaria que vocês colocassem os comentários no chat. Ontem foi uma noite muito agradável, teve bastante participação, perguntas de vocês. Então, hoje, como são colegas de vocês, né, tem três alunos que vão apresentar que já finalizaram, na verdade, quatro que finalizaram. Vocês vão ver aí a construção. Depois, quando a gente terminar de ver os vídeos, eles vão voltar para conversar com vocês. Então, façam perguntas, tiram dúvidas sobre TCC, né, os cursos que tem TCC, sobre o trabalho o projeto de aplicação que tem nas licenciaturas. E tem uma aluna que também vai apresentar um projeto que ela desenvolveu na prática pedagógica do curso dela também. Então, façam perguntas, tiram dúvidas. Eu sei que vocês ficam preocupados com esses trabalhos de finalização de curso. Então, vocês vão ver que bacana que ficou o trabalho de todos eles. E espero que inspire vocês o ano que vem estar aqui apresentando junto com a gente. Bom, o primeiro vídeo que vocês vão assistir é do trabalho da estudante Jéssica da Silva Vaz dos Santos. O título dela é Relações Raciais, a Busca pela Igualdade. Ela é acadêmica do curso de licenciatura em História. E quem orientou o trabalho dela foram as professoras Rosi Terezinha, Jevaé, a professora Nikita e o professor Materson, né? A professora Rosi é coordenadora do curso de História. E os professores, a professora Nikita e o professor Matheson, são professores tutores do curso. E ela vai apresentar para vocês uma atividade que ela realizou numa prática pedagógica do curso, né? Uma prática obrigatória. Depois a gente vai ter a Mariana Bodelão Pereira, ela é do curso de Teologia. E o trabalho dela é o TCC de finalização do curso, né? O título foi O Papel das Mulheres da História Cristã. Quem orientou a Mariana foi o professor Alisson Santana, que é professor tutor do curso de teologia. Depois a gente vai ter a apresentação do Everaldo da Silva Santos. Né, agora ele finalizou, ele acadêmico do curso de pedagogia. Então, é o projeto de aplicação, né, o último trabalho aí de finalização do curso. Ele falou sobre o bullying, a violência, educação e solução. Né? E quem orientou ele foi a professora Sandra Mara de Lara, que é a professora orientadora da pedagogia de todos os trabalhos, né, dos projetos de aplicação de todas as turmas. Depois a gente tem a Paula Gisele De Pieri, que também é formanda do curso de pedagogia. Ela fez um trabalho de finalização aí, o projeto de aplicação sobre dislexia e intervenções pedagógicas para alunos com laudo no ensino fundamental 1, e quem orientou ela também foi a professora Sandra Mara.
E a última apresentação que vocês vão ver hoje é da Vanessa dos Santos Rosa, também formanda, né? Acabou de colar grau, né? No curso de pedagogia. E ela vai falar sobre a interface entre neurociência e o ensino-aprendizado em leituras digitais. E quem orientou a Vanessa foi o professor Luiz Gabriel Venâncio Souza. Ele é coordenador do curso de Letras Livres aqui da faculdade, né, e professor também dos cursos de graduação. Então, essas vão ser as 5 apresentações, né, são vídeos mais ou menos de 10 minutos. Coloquem aí no chat as perguntas, eu vou estar acompanhando, e depois os 5 alunos vão voltar para a gente conversar um pouquinho e eles contarem para vocês como foi essa experiência aí do trabalho de finalização de curso. Então, vou pedir o Rodrigo para começar com as apresentações e depois eu volto. Boa noite a todos e todas. Eu sou a Jéssica, sou morena clara, tenho cabelos castanhos escuros, olhos castanhos. Uso óculos, estou com uma camiseta cor de rosa escuro e o meu fundo é branco. Vou apresentar para vocês um trabalho que foi desenvolvido, né, um pré-projeto e um plano de aula sobre as relações raciais e a busca pela igualdade. Eu tive como orientadoras a professora Rosi e a professora Nikita e o professor Marterson também. Eu sou do curso de licenciatura em História pela UNINA. Meu polo fica em São Paulo. E esse trabalho foi desenvolvido para a disciplina de História, né? Práticas da Pesquisa Histórica. Então, essa atividade foi dividida em duas etapas. A primeira sendo o pré-projeto de pesquisa e a segunda foi um plano de aula. No pré-projeto, o trabalho abordou o início do apartheid e a implicação de Nelson Mandela pela luta de igualdade e liberdade nesse contexto histórico, com o objetivo principal de identificar os aspectos e processos específicos das sociedades africanas, com destaque para as formas de organização e o desenvolvimento social. Diante do tema As relações raciais e a busca pela igualdade, é pertinente que seja abordado em sala de aula um fato que aconteceu na África do Sul, resultando num contexto de segregação, ou seja, o apartheid. Ele teve início em 1948, seu término foi em 1994, onde também uma figura relembrada até os dias de hoje atuou como uma peça-chave e foi uma inspiração para a construção desse pré-projeto. Portanto, considerando que relações raciais é um tema também muito sensível, mas sua discussão é de extrema relevância e será abordado nesse trabalho, então, um recorte temporal do apartheid e as contribuições de Nelson Mandela e a sua luta pela igualdade racial. Os objetivos foram identificar os aspectos e processos específicos das sociedades africanas, com destaque para as formas de organização e o desenvolvimento social. E também analisar, com base em documentos históricos, diferentes interpretações sobre as dinâmicas das sociedades africanas, especialmente o regime de segregação racial, ou seja, né, o apartheid. A partir de 1948, foi instituído na África do Sul o apartheid, uma fusão estabelecida em 1934 pelo Partido Unido, qual reuniu o Partido Nacional e o Partido Sul-Africano. O último contava com o apoio da população de origem inglesa, de uma parcela menos significativa dos africanos. Os africaners, ou africanders, ou africanders, né, originalmente chamados de boeres,
são um grupo étnico da África do Sul, descendentes dos colonos calvinistas, principalmente da Holanda, mas também da Alemanha e França, que se radicaram na África do Sul nos séculos 17 e 18, de uma família de africanos. Durante a Segunda Guerra Mundial, foram feitas intensas atividades de mobilização social, quando se constatou mais de 300 greves envolvendo 58 mil trabalhadores negros e 60 mil brancos, representando uma alteração do sistema político imposto pelos africanos. Essas greves fizeram com que surgissem dentro do CNA, CNA é o Congresso Nacional Africano, um setor, mais radical liderado por Nelson Mandela e Oliver Tambo, que assumiram lentamente posições de comando dentro da organização. Em 1955, surge a Frente Antirracista pelo meio da chamada Carta da Liberdade. Na carta, era apresentada uma denúncia radical do apartheid e se debatia sobre sua abolição, bem como defendia o remanejamento da riqueza. Nelson Mandela, Nelson Rolihlahla Mandela, nasceu em Miveso, um pequeno vilarejo às margens do rio Amabashi, da África do Sul. Foi um importante líder político que lutou contra o sistema do apartheid no país. Ele era formado em direito, era um filho de família real, de uma família muito boa, e Mandela foi o fundador da Liga Jovem do Congresso Nacional Africano em 1944. Traçou uma nova estratégia de lutas contra o apartheid. Desde então, ele se comprometeu com seu povo, passou a ser líder do movimento de resistência à opressão da minoria branca sobre a maioria negra na África do Sul. Em 1964, Nelson Mandela foi preso e condenado à prisão perpétua, enquanto Oliver Tambo foi forçado a assumir o comando do movimento no exílio. Em 1990, ele foi solto e sua liberdade foi um dos primeiros passos para a constituição de uma sociedade democrática na África do Sul. Em 1993, Mandela e o presidente Frederick de Klerk dividiram o Prêmio Nobel da Paz pelos esforços em acabar com a segregação racial na África do Sul. E em 1994, Mandela foi eleito como presidente do país. E pela primeira vez, negros puderam votar em seu próprio país. Quando Mandela saiu, ele escreveu assim, em 1990, quando a minha missão, libertar tanto ao oprimido como ao opressor. Há quem diz que esse objetivo já foi atingido, mas sei que não é assim. A verdade é que não somos livres. Só conseguimos a liberdade de ser livres, o direito a não ser oprimidos. Ser livre não é simplesmente desprender das correntes, senão viver de um modo que respeite e aumente a liberdade dos demais. A partir desse pré-projeto, então, foi construído um plano de aula, com fundamento na Base Nacional Comum Curricular, a BNCC. O ano escolhido foi o nono ano, a unidade temática, que se encaixasse no contexto escolhido, foi a história recente, o objeto de conhecimento são os processos de descolonização na África do Sul e na Ásia. E as habilidades eram descrever e avaliar os processos de descolonização na África, em especial a luta anti-apartheid na África do Sul. Na metodologia do nosso trabalho, desse plano de aula, a proposta seria, na primeira aula, mostrar aos alunos imagens e questioná-los, investigando seus conhecimentos prévios, observando também a reação dos estudantes diante da fonte histórica escolhida. Aí aqui nós temos uma imagem de segregação racial,
onde um grupo está excluindo outras pessoas, outro grupo. E aí a questão seria, você já ouviu falar de segregação racial? Isso seria uma questão, né, que nós poderíamos abordar aos alunos. Aí depois aqui nós temos a fonte 2, as lembranças terríveis do apartheid. E temos também uma foto do Nelson Mandela. E aí nós iríamos questioná-los, né? Apartheid, você já ouviu falar de apartheid? Ou você já ouviu falar de Nelson Mandela? Você sabe quem é Nelson Mandela? Aí aqui estão alguns autores, né, que eu usei para poder embasar na construção do pré-projeto, também do plano de aula. E no encaminhamento metodológico, né, na segunda aula, tem aqui um documentário, Apartheid, né, que os alunos teriam que assistir para poder entender um pouquinho melhor o contexto desse período. E esse documentário fica disponível no YouTube. E para a terceira aula, eu trouxe uma quarta fonte, que seria uma carta do Nelson Mandela, a filha dele, Zindzi, ela foi escrita em 9 de dezembro de 1979, enquanto Nelson Mandela ainda estava preso. Então, a proposta seria ler alguns fragmentos, né, dessa carta. E depois dessa leitura, depois de tudo, né, ter assistido o documentário, né, depois da investigação prévia, a proposta na quarta aula também seria dividir a sala em grupos de 4 ou 5 alunos, e cada grupo deveria escolher um subtema para pesquisar, sendo o apartheid, a segregação racial, a desigualdade e Nelson Mandela e suas contribuições para com a África do Sul. E para finalizar, né, a aula, a avaliação, nós teríamos duas etapas nessa avaliação. A primeira seria, cada grupo teria que coletar tudo o que foi pesquisado e deverá, né, construir um cartaz expondo suas ideias em um mapa mental. E na segunda etapa, cada grupo deve criar um blog e escolher um nome para o blog, postar todo o material coletado durante a pesquisa e as fontes históricas encontradas, sem esquecer de fazer referências, né, dessas fontes. E depois seria uma divulgação do blog, poderia ser um cartaz, né, que eles poderiam elaborar, organizar um painel e expor na escola. Chegamos, então, nas considerações finais. Então, nota-se que é importante, né, que se torne responsabilidade dos estabelecimentos de ensino abordar essa temática considerando a aprendizagem dos educandos de maneira crítica e democrática, formando seus valores, práticas habituais e suas condutas de maneira consciente e saudável para todas as partes, de forma que brancos e pretos se olhem e se enxerguem, né, perdão, o caráter e a personalidade uns dos outros, e não sua cor, a cor da sua pele. Não podemos deixar de citar também a importância da Lei 10.639, de 2003, ao desenvolver esse trabalho também, porque foi, porque ela estabelece as diretrizes e bases da educação nacional para incluir no currículo oficial da rede de ensino a obrigatoriedade da temática história e cultura afro-brasileira. Notamos também que é bem recente, né? E aqui estão as referências que nós utilizamos, né, para construir todo esse trabalho. Eu quero agradecer pela oportunidade e agradecer também pela atenção de todos. Muito boa noite. Pereira, eu curso o curso de teologia, bacharel em teologia, e o meu professor orientador, o professor Alisson Santana, e esse tema, o título do meu trabalho de conclusão de curso,
foi o papel das mulheres na história cristã. E esse título veio de encontro à realidade eclesiástica em que nós temos vivido hoje em dia. Eu posso dizer que estou, né, como líder hoje no campo eclesiástico, na igreja em que eu atuo. Eu estou como líder das mulheres e nós podemos ver hoje em dia a grande parcela de mulheres que estão exercendo funções na igreja. Eu, em particular, a igreja em que eu congrego, até então as mulheres não tinham muitas funções além do diaconato e hoje em dia nós temos, né, como consideração missionárias. Então, eu acredito, né, que tem, durante todos esses anos, as mulheres têm ganho um espaço muito grande nesse meio eclesiástico, e é isso, sobre isso que o meu TCC vem a abordar, pelo fato desta necessidade vista. Tenho graduação também em educação física, atuo como professora da rede pública municipal, e, além disso, também trabalho, né, tenho as minhas funções de liderança na igreja que eu atuo, a Igreja Evangélica Avivamento Bíblico, ao qual o meu esposo é o pastor também, né, dessa denominação, nesta igreja. Então, eu quero aqui apresentar, né, o meu TCC, motivo de alegria no meu coração, né, por poder estar compartilhando aquilo que eu escrevi, com a ajuda do professor, né, orientador Alisson, nessa 10ª semana científica da Faculdade Unir. E a minha apresentação, o tema é a respeito das mulheres e sobre o papel delas na Bíblia, na história cristã e no ministério de Jesus. Nós podemos compreender a história, que as mulheres são por diversas vezes citadas na Bíblia, mas antes de Jesus, no Antigo Testamento, nós podemos ver que o seu papel se resumia apenas em cuidar da casa, da família, e o sinônimo de procriação. A mulher era vista, né, como uma forma de criar filhos, de ter filhos, e tornando o seu acesso restrito à vida religiosa fora do seu lar. A mulher tinha, sim, a competência e o direito, né, restrito a ela, da educação religiosa dos filhos, mas fora do seu lar isso ficava limitado. Então, nós podemos ver que a figura da mulher na sociedade durante este tempo era pouco valorizada, mas a presença no ministério de Jesus e no início da igreja é de grande relevância para a história do cristianismo e a história do avanço das mulheres, né, neste ambiente. Por causa disso, esse trabalho justifica-se na necessidade de descrever o importante papel desempenhado pelas mulheres no Novo Testamento para a formação da igreja cristã, da história da igreja primitiva, ao qual mostra a relevância do despertar das mulheres em meio a uma sociedade ainda com dominação masculina, mas que cada mulher citada no Novo Testamento, citada pelos autores aqui referenciados, mostraram conscientes do papel que elas tinham, não somente dentro do seu lar, mas em meio à propagação do Evangelho de Cristo, se sensibilizaram com as palavras de vida do Mestre Jesus e se empenharam no ministério evangelístico. Por esse fato e pela presença da mulher no Novo Testamento, iniciou-se uma trajetória muito importante sobre a sua posição dentro da sociedade e do seu papel dentro do cristianismo. Em virtude disso, então, este trabalho busca refletir e pesquisar, a partir de referenciais teóricos com fidelidade acadêmica, acerca deste tema. Sendo assim, então, o presente trabalho levanta a seguinte questão a ser respondida. Qual a importância do papel das mulheres na história cristã primitiva descrita no Novo Testamento? A presença da mulher, então, como objetivo geral deste trabalho, nós podemos descrever o importante papel dessas mulheres no Novo Testamento
na história da igreja primitiva, na história do cristianismo, início do cristianismo. E os objetivos específicos são apresentar o papel da mulher no Novo Testamento, analisar a importância que Jesus deu às mulheres em seu ministério e citar as principais contribuições das mulheres para o cristianismo. A metodologia usada para a realização desse trabalho foi de pesquisa bibliográfica, e nós podemos entender que a pesquisa bibliográfica ela é realizada por meio de um estudo sistemático de textos publicados tanto em artigos, revistas, livros, e ela se ocupa da leitura crítica de diferentes conteúdos que as auxiliam a pensar determinada situação, problema. Para nós entendermos um pouquinho mais sobre esse assunto, nós vamos voltar um pouco na história. Antes do Novo Testamento e o início do Novo Testamento, a cultura que estava presente ali no tempo de antes do nascimento de Jesus e do entender que as mulheres elas não tinham vida pública, assim como seu espaço na vida social e religiosa também era limitado nesta história. De acordo com o autor Hornart, 2016, nessa época, a submissão da mulher ao homem, ela era total. Não que isso não aconteça hoje, mas é diferente da época em que nós vivemos agora. E tendo esse espaço da mulher, essa submissão da mulher ao homem era total, porque elas somente eram representadas nas atividades domésticas e nos cuidados com os filhos e com o marido, como citei anteriormente. Elas se encontravam dentro das categorias mais inferiores da sociedade e elas eram equiparadas aos menores e aos escravos, pois elas eram consideradas seres frágeis, fracas e com fardos para o império da época, segundo Bastos e Olivo, 2017. Então, eram inúmeras as barreiras que afastavam as mulheres da vida social, religiosa e cultural da época. Sendo assim, as mulheres, no aspecto religioso, eclesiástico, nós podemos entender, segundo Pinto e Artruso, elas tinham seus lugares, quando elas iam ao templo, elas tinham seus lugares separados nas sinagogas e em suas próprias casas elas não podiam se sentar à mesa durante as refeições. Enquanto os homens comiam, elas deveriam servir à mesa e depois que os homens comessem, aí sim elas poderiam se alimentar. Porém, mesmo tendo pouco reconhecimento dentro da sociedade, nós podemos entender através desses artigos, desse artigo e desses referenciais, que elas deixaram suas marcas e posições por onde elas passaram. E o Novo Testamento, ele apresenta para nós uma condição histórica, ao qual as mulheres aparecem como seguidoras de Jesus e membros das comunidades cristãs primitivas. Elas não somente marcaram a história, mas elas deram continuidade à história que elas iniciaram. Então, nós podemos perceber que Jesus, ele, a partir de sua vinda, ele mudou a condição de vida das mulheres, demonstrando o quanto se importava com cada uma delas, mesmo diante do desprezo da sociedade. As mulheres, elas tiveram um papel vital, e nós podemos perceber que não foi apenas na igreja e nos ministérios dentro do cristianismo, mas elas também estavam ali, nos elos pessoais dispensados a Jesus. Elas estavam com Jesus desde o início da sua trajetória. Elas estavam no início de vida de Jesus, ao qual Maria, sua mãe, o concebeu. Estavam como apóstolas, estavam como discípulas, como evangelizadoras e cuidadoras. E em nenhum momento da história nós podemos relatar e ver através que Jesus em nenhum momento as discriminou pelo fato delas serem mulheres. Muito pelo contrário, ele as aceitou de igual modo como ele aceitava os homens, ele também aceitou as mulheres. E assim, a atitude de Jesus e a importância que ele deu às mulheres refletem a presença do amor de Deus sobre a sua vida.
ao qual ele ama todas as pessoas, sem distinção. Ele demonstrou a quebra do preconceito daquela época, preconceito machista, mas Jesus veio e trouxe, tirou a mulher do anonimato e trouxe a ela o seu devido valor. Dessa forma, ele mudou a condição de vida das mulheres, tirando-as, então, do anonimato e colocando-as como participantes do seu reino, como anunciadoras das boas novas da salvação. A presença das mulheres nas primeiras comunidades cristãs, aqui nós passamos, então, lá do tempo de Jesus, em que Jesus esteve com essas mulheres, as mulheres estiveram com Jesus no nascimento, durante sua trajetória e também no seu sepultamento. No seu sepultamento foram as mulheres que chegaram até o seu túmulo e viram que ele não estava mais ali, mas ele foi ressuscitado. E aqui, a partir deste momento, quando Jesus ressuscitou, a presença das mulheres nas primeiras comunidades cristãs representa um importante papel desempenhado por elas. Nós temos aqui, elas assumiram de igual modo com os homens a função do discipulado, protagonizando a mensagem libertadora do Evangelho. Nós podemos perceber ainda nos escritos do Novo Testamento que muitas mulheres se disponibilizaram na obra de Deus. Elas colocaram suas casas, suas propriedades em favor da Igreja de Cristo, seguindo aos discípulos na missão da propagação da palavra de Deus. Nós podemos citar como exemplo Dorcas, nós podemos citar como exemplo Febe, que anunciaram a palavra de Deus, Lídia, que se dispuseram na obra a falar da palavra de Deus e assim levaram a sua família também. A Bíblia relata o importante papel da mulher nos ministérios cristãos e na sociedade, pelo qual a identidade e o lugar da mulher passam então a ser definidos por intermédio dessa história. As influências exercidas pelas mulheres colaboraram e ainda colaboram para o anúncio da palavra de Deus. Venho então aqui trazer as considerações finais dessas referências bibliográficas e diante de todas as leituras realizadas durante esta montagem, pode-se notar, então, que a presença das mulheres na sociedade antiga e principalmente no tempo de Jesus, na formação da igreja, desempenhou um papel muito importante e significativo durante toda a história e tem refletido, não somente refletiu lá atrás, mas tem refletido nos dias atuais. Portanto, este presente artigo pretende reforçar a importância que as mulheres tiveram ao longo da história cristã e que continuam tendo no cristianismo atual. A inclusão das mulheres no mundo cristão e no mundo religioso precisa ser revisto todos os dias a fim de que não caia no esquecimento, mas volte-se ao preconceito e ao machismo, mas continue progredindo a cada dia. Aqui estão as referências utilizadas neste artigo. Espero que vocês tenham compreendido e entendido este artigo e eu agradeço a participação e a oportunidade de estar aqui compartilhando ele com vocês. Deus abençoe. Olá, boa noite a todos. Queria dizer que estou muito feliz, né, pelo convite aqui para participar da 10ª Semana Científica da Faculdade Unina. Meu nome é Everaldo da Silva Santos e a minha professora orientadora é a professora Sandra. E o título do meu trabalho de aplicação é Bullying, Violência, Educação e Solução. Eu sou acadêmico do curso de licenciatura em Pedagogia pela Faculdade Unina. Eu sou natural da cidade de Queimadas, na Bahia, residente na cidade de Barracão, aqui no Paraná, e atuo como estagiário na Escola Judite Marli Portelinha Guariente, aqui na cidade de Barracão. Como justificativa pessoal, né, para o nosso trabalho,
né? Que desde que comecei as atividades na instituição de ensino onde eu trabalho, né, como estagiário remunerado, sempre tive em mente que ser professor vai além de repassar conteúdos e das disciplinas, né, para os alunos. Né? Ser professor é entender de pessoas, é se relacionar efetivamente com elas. Né? E em momentos dessa convivência, professor-aluno, né, me deparei com a problemática bullying. Né? E ao perceber que alguns alunos podem estar sendo vítima do bullying escolar, inclusive me recordo de eu mesmo ter sofrido bullying na minha infância por conta da pobreza extrema, né, que, pela qual a minha família passava naquela época, né, por conta da minha cor, do cabelo, da aparência. Então resolvi eu tomar frente a essa situação, né, e venho, por meio desse projeto, propor uma intervenção sobre o assunto. Em teoria, né, para nossa justificativa teórica, né, o bullying é descrito como abusos agressivos exercidos por um ou mais indivíduos sobre outros, né, e identifica-se pela intencionalidade de magoar alguém. Essa é uma fala de Schmidt, Sharp, né, e de Pereira. O comportamento agressivo entre os estudantes é um problema universal, tradicionalmente admitido como natural e frequentemente ignorado ou não valorizado pelos adultos. Estudos realizados nas últimas décadas demonstram que a sua prática pode ter consequências negativas, né, imediatas e tardias, né, para todas as crianças e adolescentes, né, direta ou indiretamente envolvidos. É uma fala de Lopes Neto, 2005. Então, assim sendo, é de uma importância muito grande que é uma intervenção sobre o tema bullying nas escolas, né, visto que debater sobre o assunto pode proporcionar aos estudantes, né, a compreensão de formas definitivas do que é bullying e quais as consequências e prejuízos, né, de forma geral. Portanto, havendo a conscientização sobre o assunto, traga possibilidade, né, dos casos existentes na escola se ocorrerem, né, se encerrarem, desculpa, e ou mesmo atingir, né, menores proporções nos estragos futuros e, por consequência, atingirem melhor convivência e respeito na vida dos alunos entre toda a escola. Bom, então foi como eu já citei antes, né, foi nessa convivência professor-aluno que me deparei com a problemática bullying, né, onde a princípio, quando a gente estava nos preparando para essa pesquisa, para esse trabalho, né, eu não tinha ainda escolhido um tema, não sabia muito bem do que falar, e dentro da escola a gente se deparou com essa problemática e começamos a analisar e perceber que não era somente entre aluno e aluno, né, mas também, né, de aluno para com funcionários dessa escola, de aluno para com professores, até os próprios professores de classe, né? E daí venho, né, para essa tentativa de intervenção. O nosso objetivo geral, né, é diminuir os casos de bullying entre os estudantes, de forma geral, a princípio, na escola municipal, né, localizada aqui no estado do Paraná, no centro da cidade, de Barracão, com o objetivo futuro de estender para as demais escolas do município. E, quem sabe, ampliar isso ainda mais. Os nossos objetivos específicos foi, a princípio, realizar debates, estilo mesa redonda, né, com os estudantes para compreensão da sua intimidade com o tema bullying. Em seguida, a nossa ideia é desenvolver um site
né, um blog de orientação sobre o bullying, onde o aluno que sofre bullying possa, de forma segura, falar sobre a sua experiência, fazer denúncias, obter algum atendimento fraternal, né, advindo de uma equipe pedagógica da escola, onde estuda, atendimento psicológico, se for diagnosticado a necessidade para por um profissional, né, atuante nesta área, e logo em seguida, né, depois da aplicação, da presença, da apresentação desse site, desse blog, né, promover um novo debate com os estudantes, onde será apresentado esse site, esse blog, né, que já esteja em total funcionalidade, assim como a sua apresentação e explicações do funcionamento, em um segundo momento do mesmo encontro, para que os estudantes possam fazer as suas análises sobre o site, sobre essa proposta, né, e poder ver no debate anterior, né, o que que esses alunos já conseguiram entender sobre o bullying. A nossa metodologia, né, para alcançarmos a elaboração desse estudo, nos propomos a um trabalho bibliográfico que se baseia em estudos, né, publicados de forma impressa ou eletrônica. Porém, é focado, né, principalmente no trabalho de Schmidt, Sharp, né, e Pereira. Como corpo do trabalho, a gente tem como um objetivo explicar, principalmente, a diferença entre bullying e brincadeira. Explicar como saber quando uma brincadeira deixa de ser uma atividade saudável e passa a ser configurada como bullying, né? O bullying é uma agressão, é a agressão como a conhecemos, que pode ser entendido como um ato de violência física ou psicológica, intencional e repetitivo, né? E ele requer um comportamento agressivo de uma ou mais pessoas contra a vítima. Já a brincadeira é algo que todos nós sabemos o que é. Brincamos muito quando criança e continuamos participando no nosso dia a dia de brincadeira. A gente pode também fazer uma pequena descrição, vamos descrever sobre quando a brincadeira vira bullying, por exemplo, né? Para o pesquisador Alessandro Constantin, mudança ocorre quando deixam de serem conflitos normais, ou brigas que ocorrem entre estudantes, e passam a se tornar verdadeiros atos de intimidação preconcebidas, né? Ameaça sistematicamente com violência física e psicológica, que são repetidamente impostos aos indivíduos, particularmente mais vulneráveis, incapazes de se defenderem. Causa danos psicológicos isoladamente e marginalização. Né? Assim se tem configurado um caso propriamente de bullying. Para intervenções pedagógicas, para atender os alunos que podem estar sofrendo bullying, né? Por exemplo, podemos ter como os primeiros passos, né? A princípio, um bom esclarecimento sobre o que é bullying, né? Facilita bastante quando os alunos conseguem identificar essa diferença. Numa conversa com os alunos, escutar atentamente as suas reclamações ou sugestões, estimular os estudantes a informar os casos, reconhecer e valorizar as atitudes da garotada, né, no combate ao bullying, né, ao problema. Criar com os estudantes regras e disciplinas para a classe, né, em ocorrência com o regimento escolar, claro, né, isso vai, a princípio, alavancar esse combate ao bullying. Porque quando você conhece a informação, quando você sabe da existência do problema,
já é um grande passo dado para a resolução, para a solução desse problema. Perante o que foi exposto, podemos afirmar que para que a prevenção e o combate ao bullying se deem de forma efetiva, é preciso o empenho e dedicação da família, dos profissionais da educação, que também convivem com os estudantes, né? Abraçar a causa de forma evidente, a sua relevância, faz com que os alunos repensem seus comportamentos dentro e fora da sala de aula. Aqui ficam as nossas principais referências, né? Obrigado a todos. Estou muito feliz de estar aqui. Todos, aos alunos, aos demais professores já nomeados aqui, agradeço pelo convite para a apresentação da 10ª Semana Científica da Faculdade Mina. Meu nome é Paula, vou agora fazer a minha autodescrição. Sou uma pessoa branca, com os cabelos... Uso um óculos com armação roxa, estou portando uma camiseta preta com o logo da faculdade, com as gola V. Não possuo brinco, atrás de mim nós temos uma parede amarelo claro e à minha direita uma janela coberta com uma cortina. Venho então hoje apresentar para vocês o meu trabalho, né, de conclusão de curso da licenciatura em pedagogia pela Faculdade UMINA, onde, com autorização da minha professora orientadora, Sandra Mara de Lara, eu alterei o título para Dislexia e Intervenções Pedagógicas. Como apresentação, eu sou acadêmica do curso de licenciatura em pedagogia pela Faculdade UMINA, mas também possuo graduação em educação física pela FAFIP, Faculdade Estadual de Ciências e Letras, que eu me formei em 2008. Tenho duas titulações, sou pós-graduada em educação física escolar pelo Instituto de Estudos Avançados de Pós-Graduação, ESAP, concluída em 2009, e também tenho pós-graduação em Educação Especial Inclusiva pela Faculdade São Brás, hoje Faculdade UMINA, em 2014. E também, atualmente, estou cursando o curso de pós-graduação em Gestão Escolar pela Unifates. Essa está em andamento. E atuo como professora de Educação Física na Escola Idalba Abel Pinheirim, na modalidade Educação Especial, a APAE, do município de Tambuara, Paraná, desde 2018. Então, o meu trabalho tem por justificativa que, por um teor pessoal, o meu filho recentemente fechou o seu laudo de dislexia. Foi um trabalho aí que nós viemos desenvolver junto com a escola desde 2019, né, investigando a possível dificuldade de aprendizagem que ele estava apresentando, e sofremos influência para fechar esse diagnóstico com atraso, né, dos atendimentos e intervenções por conta da pandemia do Covid, de 2019, pelo Covid, né, o 19. O meu filho, ele passou a receber atendimentos, então, através dessa dificuldade que ele vem apresentando, dos profissionais que a escola oferece, que é o psicólogo, que é a psicologia escolar, o psicopedagogo, a terapeuta ocupacional, o fonoaudiólogo, que é o fono escolar, e agora, recentemente, o neurologista, o neuroinfantil, tá? Então, como eu já disse, a motivação do meu trabalho foi de caráter pessoal, mas também teve um reconhecimento no desenvolver da faculdade, quando eu tive que fazer o estágio obrigatório no contexto inclusivo, dentro da pandemia. Então, ele pôde perceber que as crianças com algum transtorno de dificuldade de aprendizagem necessita de intervenção pedagógica diferenciada, de maneira simplificada, podendo ser que a dificuldade de aprendizagem é uma desordem mental que interfere diretamente no infante. Então, perante esse processo, né, o objetivo geral do meu trabalho foi demonstrar intervenções pedagógicas que atendem o aluno com diagnóstico fechado de dislexia.
E os meus objetivos específicos foram pautados em explicar a diferença entre transtorno e diferença de aprendizagem, descrever sobre a dislexia e associar intervenções pedagógicas para atender os alunos com diagnóstico de dislexia. Tá? Então, a metodologia do meu trabalho, ela não tem caráter a campo, ela foi um referencial bibliográfico, que Martin Júnior aponta que nada mais é que se baseia em estudos publicados de formas eletrônicas ou impressa. Então, o corpo do meu trabalho, como eu já disse para vocês, apresentei anteriormente, ele se decorreu em três partes. Então, a primeira parte do meu trabalho foi explicar a diferença entre transtorno de aprendizagem e dificuldade. Coloquei aí no slide para vocês, até de maneira de chamar atenção, de forma diferente das outras letras em preto. O transtorno está em amarelo e a dificuldade está em verde. Porque eu quero chamar a atenção, porque são distintos. O transtorno é uma desordem mental, neurológica, que de ordem biológica da criança. E a dificuldade, ela é momentânea. Então, ela permite um ajuste de métodos de ensino, de metodologia, de interferência do professor ou de qualquer outro profissional que o aluno venha abranger, o ajuste e a superação dessa dificuldade. Já o transtorno, ele precisa de um treinamento para que se ajuste e ele entenda essa dificuldade para que a intervenção faça com que ele consiga ter um processo de aprendizagem benéfico durante aí a vida acadêmica dele. Como decorrer do meu trabalho, então eu tenho que descrever a dislexia. A dislexia é um transtorno com origem neurobiológica, genética ou herdada, que ocasiona dificuldade na aprendizagem de leitura, escrita e soletração, comprometendo assim a capacidade de ler e escrever de maneira correta e satisfatória. Kasian, Malacarne, 2019. Então, a dislexia, como foi apresentado para vocês, é uma desordem genética, podendo ser herdada também. Então, a criança lida aí com o processo de ter isso, esse histórico familiar. Então, como intervenção pedagógica para atender os alunos com dislexia, ele precisa de um trabalho multidisciplinar dentro da escola. E o que é essa equipe multidisciplinar dentro da escola? É um grupo de profissionais que ele podem ser da educação, juntos com profissionais da saúde, que é no caso do fono, do neuro, do psiquiatra, em alguns casos, tá? Então, a intervenção para o tratamento e acompanhamento do disléxico é interdisciplinar. Então, é psicólogo, psicólogo e fonoaudiólogo. As intervenções feitas por estes ou outros profissionais têm como objetivo estimular, desenvolver habilidades cognitivas que são essenciais para a aquisição da leitura e a escrita. Então, como eu disse anteriormente, esse trabalho multidisciplinar vai auxiliar com que a criança consiga entender essa dificuldade, consiga entender como lidar com ela e como superar essa dificuldade dentro do seu processo de ensino-aprendizagem escolar. Tá? Como consideração final, então, a dislexia, ele é exposto como um transtorno genético herdado que ocasiona a dificuldade de aprendizagem da capacidade de ler e escrever de forma correta e eficaz. Aqui eu vou dar um adendo para vocês. Não significa que ele tenha essa dificuldade, que o disléxico não é capaz de ler e escrever de forma correta. Ele só vai demorar um pouquinho mais dentro do processo de ensino a aprender a maneira correta de escrever e ler e soletrar também as palavras. Nessa necessidade educacional, deve ser tratada por uma equipe multidisciplinar, a fim de melhorar e atender e desenvolver esse aluno. Então, dentro do processo dessa equipe multidisciplinar, ele vai se entender, junto com todas as técnicas, todas as metodologias e métodos usados por esse profissional, e ele vai conseguir transcrever esse tratamento, seja ele clínico, dentro de uma clínica, transpor para a escola dentro do seu processo de ensino-aprendizagem. Em seguida, eu tenho as referências que deu um baseamento ao meu trabalho, à elaboração do meu trabalho,
junto com a orientação da professora Sandra. Este é o meu trabalho, dou aqui encerrada a minha apresentação. Sou parda, de cabelos cacheados, hoje estou de camisa preta com fundo marrom. E boa noite a todos, muito obrigada pelo convite de participar da 10ª Semana Científica da Faculdade Unina. Hoje vou apresentar o meu TCC, que tem o título Interface entre a Neurociência e o Ensino-Aprendizagem de Leituras Digitais. Fui orientada pelo professor Mestre Luiz Gabriel Venâncio. O presente trabalho de pesquisa tem como ponto de partida o processo de ensino-aprendizagem à luz da neurociência. Devido ao fato dessa temática ser muito ampla, optou-se pelas práticas de leitura em ambientes digitais por estudantes da educação de jovens e adultos. A motivação desse trabalho surgiu do meu desejo de compreender o ensino-aprendizagem por meio da leitura digital, a partir da visão da neurociência. A escolha do público-alvo se deu por perceber que alguns estudantes egressos da EJA em cursos de nível superior apresentam dificuldade para ler informações em ambientes digitais, não só de ler, mas também de pesquisar e interagir neste ambiente digital. A relevância social do tema aqui proposto é considerável, pois as práticas sociais de leituras e as interações sociais estão imbricadas ao ambiente digital. Para este estudo, foi realizada uma pesquisa bibliográfica, a qual procura explicar um problema a partir das referências teóricas publicadas em artigos, teses e livros. Quanto à fundamentação teórica, tomamos como base a autora Silva, Consenso e Guerra, Wolff, entre outros, como Moura, Cordeiro e Farias. A partir das minhas indagações pessoais e profissionais, surgiu a pergunta-problema. Como a neurociência pode contribuir no processo de ensino-aprendizagem de práticas de leituras digitais por estudantes da educação de jovens e adultos? Como objetivo geral, investigar como a neurociência pode contribuir para o processo de ensino-aprendizagem por meio da leitura digital. Já os objetivos específicos são refletir sobre as contribuições da neurociência para o processo de ensino-aprendizagem que envolva leituras digitais, contextualizar a educação de jovens e adultos, sua relação com as práticas de leituras digitais, propor práticas pedagógicas de leituras digitais com um foco na neurociência. Neste capítulo, apresento o conceito de neurociência e as bases neurofisiológicas. Então, ele tem como título a neurociência e educação, breve reflexão. O nosso cérebro é a principal parte do nosso sistema nervoso, pois é ele que controla o nosso corpo e por meio dele que tomamos consciência de estímulos externos e internos. Nosso cérebro é dividido por dois hemisférios, o esquerdo e o direito. O direito, ele está mais relacionado com aspectos emocionais. Já o esquerdo, ele é mais analítico, responsável pelo desenvolvimento da linguagem, escrita e o raciocínio lógico. Os hemisférios são divididos em quatro partes: o lobo parietal, o lobo frontal, parietal, occipital e o temporal. Aqui vale destacar dois aspectos do nosso sistema nervoso, que é a atenção, pois no decorrer do nosso dia, somos bombardeados por diferentes estímulos. Nosso cérebro tem um filtro que é denominado atenção, a qual possibilita que tomemos consciência do que nos afetou. Já a memória é um fator importante do processo de aprendizagem, pois é nela que são armazenadas as informações, as novas aprendizagens, as experiências, entre outros acontecimentos ao longo da nossa vida. O circuito de leitura foi desenvolvido no decorrer da evolução humana, uma vez que foram necessárias outras áreas e funções do nosso cérebro para processar a linguagem escrita. Neste contexto, o ato de ler não é algo natural, pois precisa passar pelo processo de aprendizagem. E essas áreas estão localizadas no lobo frontal, na junção tempo-parietal, junção occipital-temporal.
Durante a leitura, a região pré-frontal esquerda faz conexões com as observações e interferências com o conteúdo. Em contrapartida, o córtex pré-frontal direito avalia cada precisão e posteriormente faz um julgamento e devolve para o pré-frontal esquerdo, que permite um julgamento final daquilo que foi lido, daquilo que foi captado pelo nosso sistema nervoso. Por isso, é fundamental que as pessoas vivam em um ambiente com estímulos adequados para a formação do circuito de leitura. Segundo os estudos de Wolff, o ato de ler exige do indivíduo tempo e vontade. A autora propõe a leitura profunda, pois ela é mais lenta e atenta, com a finalidade de ampliar a compreensão do que se está lendo. Neste contexto, temos a leitura digital, que é mediada pelas tecnologias digitais, onde os textos podem ser acessados por tablet, computador ou celular. Essa leitura não segue uma estrutura linear como é no livro físico. A nossa forma de ler sugere que há mais poder de escolha para o leitor, pois ele pode interagir com as imagens e interlinks, então ele pode interagir com outras páginas ao mesmo tempo que ele está lendo. Durante o texto tem alguns hiperlinks que ele pode estar clicando e absorvendo novos conteúdos. Portanto, as mídias digitais são um caminho sem volta, por isso é fundamental elaborar estratégias juntamente com os estudantes para que consigam realizar a leitura profunda e possam ir além do que já sabem. Pois não basta apenas acessar os conteúdos do mundo digital, uma vez que se não houver o entendimento, a integração e aplicabilidade, análise crítica, pode não ocorrer a aprendizagem. No capítulo 2, é sobre a leitura digital e a educação de jovens e adultos, aproximações e distanciamento. Neste capítulo, afunilamos a nossa discussão, trazendo uma breve contextualização da EJA em relação à leitura digital. A educação foi resultado de lutas dos movimentos sociais da Igreja Católica. O seu principal objetivo é a inclusão social das pessoas que não puderam concluir os estudos na idade apropriada devido a vários fatores. Considerando as rápidas transformações ocorridas na nossa sociedade, ainda há pessoas excluídas do acesso às tecnologias digitais, e entre elas estão os discentes da EJA. Os estudos de Faver e Cardoso identificam que as pessoas das classes populares, por terem acesso limitado à internet, acabam lendo apenas a manchete de notícia e ficam vulneráveis a fake news, pois como eles têm os dados de móveis limitados, então eles não podem, infelizmente, clicar no artigo e ler, ou receber uma mensagem para o WhatsApp e buscar em outras fontes se realmente aquela informação. Se ele fizer todo esse processo, acabou a internet dele. Então, acaba se restringindo apenas às manchetes. É possível presumir que muitas pessoas apresentam dificuldades para desenvolver um pensamento crítico diante da utilização dos conteúdos disponíveis na internet. Então, fica claro a importância de que a EJA insira em seus programas educacionais a inclusão digital, tão significativa para estudantes menos favorecidos, que tenham a oportunidade, diante de textos vinculados à internet, fazer ampla reflexão e análise crítica. No capítulo 3, Leitura Digital, Neurociência e Prática de Leitura, Possibilidades. Nesse capítulo, apresentamos uma proposta pedagógica relacionada aos conceitos e estudos da neurociência em prática de leitura digital para o público da EJA. Aqui foi escolhido o quinto ano da Educação de Jovens e Adultos, disciplina Língua Portuguesa, e o tema da aula é Fake News, Será que é Verdade? Este tema está relacionado à leitura profunda em ambiente digital para elucidar a discussão da Wolff. Então aqui, os objetivos dessa aula é refletir sobre as notícias disseminadas em ambientes digitais, identificar as fake news,
reescrever um texto jornalístico e produzir um podcast de notícias contrapondo com as fake news, com os fatos verídicos. A primeira proposta da primeira etapa da proposta tem a questão da problematização, algo tão importante para chamar a atenção dos estudantes e para que eles também fiquem envolvidos com o conteúdo da aula. Na segunda parte da proposta, os estudantes são encorajados a refletir sobre uma notícia e se as informações contidas nela são verdadeiras e pesquisá-las. Quando os estudantes pesquisam e leem sobre o assunto, possibilita que eles iniciem o processo de leitura profunda, pois é necessário dispor de um tempo para realizar a leitura e refletir sobre o que está lendo. Informações dispostas no texto. Na terceira parte, os discentes fazem um podcast para refletir e para compartilhar os seus novos saberes com outras pessoas. Dessa maneira, eles podem identificar se realmente compreenderam o que pesquisaram. Conclusões e considerações finais. Os resultados encontrados foram favoráveis para o processo de ensino-aprendizagem, uma vez que, ao conhecer as bases neurofisiológicas responsáveis por processar informações recebidas, tanto do ambiente externo quanto interno, o professor tem a oportunidade de planejar as suas aulas com estratégias que proporcionarão aos discentes uma maior absorção e aplicação dos conteúdos aprendidos. Para que as áreas relacionadas à leitura sejam acionadas, é necessário dispor de tempo para ler com atenção e absorver o conteúdo lido. Porém, com as novas formas de ler no ambiente digital, os constantes distratores podem ocorrer um comprometimento do processo de leitura, pois as áreas necessárias podem não ser acionadas adequadamente. Para as pesquisas futuras, fica a sugestão da ampliação do entendimento. O letramento digital com os estudantes da EJA, estudar sobre os transtornos que impedem as áreas dos cérebros de discentes dessa modalidade de ensino sejam acionadas e refletir como ampliar o acesso às tecnologias digitais para os estudantes da EJA possam se beneficiar desse recurso no seu cotidiano. Aqui são as principais referências. Muito obrigada a todos. Estamos de volta. Rodrigo, eu vou pedir para você colocar a Jéssica, a Mariana, o Everaldo, a Paula e a Vanessa de volta aqui comigo. Enquanto eles estão entrando aí, eu gostaria de agradecer a participação dos cinco, né, pelos trabalhos, dar parabéns, né, pelos temas escolhidos. Foram trabalhos excelentes. Estou muito orgulhoso de ver vocês apresentando e vendo os temas. Nós tivemos bastante comentários ali dos colegas, né, no chat. O Everaldo foi acompanhando, né, escrevendo lá no chat também. São temas, todos os cinco, né, de bastante relevância, de importância para a gente, de discussões do nosso dia a dia, para quem está em sala de aula, né, para quem está se preparando para ir para a sala de aula, ou para quem está fazendo os tecnólogos aí também no mercado de trabalho. Eu acredito que todos os temas são bastante relevantes para as nossas discussões aí acadêmicas, né? Então, muito obrigada. Eu acho que a Jéssica teve que sair, né? Ela tinha um compromisso às 8. Então, eu quero agradecer, né, a participação dela. E eu queria que vocês quatro aí falassem um pouquinho com a gente, porque eu estava acompanhando ali no chat os comentários, mas a gente tem que fazer TCC, a gente tem que apresentar na semana científica. Bate um medo mesmo desse trabalho aí de finalização, né? Mas eu queria que vocês falassem um pouquinho para, né, para os colegas aí que estão escutando, mesmo os cursos que não têm TCC, né, como as licenciaturas, tem um projeto de aplicação, tem as práticas pedagógicas, nos cursos de tecnólogos tem
as atividades práticas estruturadas também, que tem que ter uma apresentação, tem que ter uma preparação científica. Então, queria que cada um de vocês falasse um pouquinho, né, da dificuldade depois da realização desse trabalho. Está aqui na semana, alguns vão publicar, e mesmo da finalização, né, dos trabalhos num curso de graduação. Então, eu acho que eu vou começar com a Jéssica sair, ou começo com a Mariana, né, para ela falar um pouquinho aí para a gente como que foi a experiência, e dos orientadores também acompanhando, né, vocês. Boa noite a todos. A minha experiência foi muito agradável, porque pelo fato de estar cursando teologia, como mesmo eu disse, é uma experiência que já venho tendo, né, no meio em que atuo. E assim, o tema sobre o papel das mulheres na história cristã é a respeito também dessa inclusão, visto que é o tema que está sendo tratado nessa semana, né, a inclusão da mulher no meio eclesiástico, até porque nós temos visto isso de forma crescente no mundo atual. E como a professora disse, eu consegui, né, com a ajuda do professor Alisson, nós terminamos aí esse TCC, e eu também, nós publicamos, né, estamos esperando aí a avaliação para publicar na Revista Teológica. Até então, ele já foi aprovado para a primeira parte, e nós estamos aguardando aí a finalização para que possa ser publicado este artigo do meu TCC na Revista Teológica. Então, foi muito gratificante, é muito gratificante poder estar aqui falando com vocês, né? E se por um acaso tiver alguma pergunta, estou à disposição. Obrigada, Mariana. Eu acho que o seu tema, como eu falei, todos aqui foram relevantes, de muita importância, e essa discussão do papel da mulher em todas as áreas, né, para a gente é muito importante, a gente está sempre falando disso. Então, parabéns para você, parabéns para o Alisson, né, seu professor, seu orientador, né, por desenvolverem esse trabalho tão bonito, né, no curso de teologia. E agora a gente chama o Everaldo para falar um pouquinho também. Boa noite a todos. Bom, assim, a princípio, quando veio a proposta do PAP, foi um desespero total. Não dá para negar. Fiquei muito apreensiva, fiquei muito nervoso, e ao mesmo tempo fiquei muito ansioso, porque precisava escolher um tema e eu não conseguia me identificar com nenhum tema, né? Foi muito complicado, acho que devo ter sido um dos últimos a escolher um tema. Foi quando eu me deparei com a problemática bullying, né, dentro da escola. Falei, não, então, acho que como eu passei, né, por essa situação na minha infância e na adolescência também, né, por muitos motivos, principalmente pela cor, principalmente por ser nordestino, né, por estar fora, estar longe de casa. Então, eu digo que esse tema caiu no meu colo, né? E graças a Deus, assim, eu tive também a Prof. Sandra do meu lado, apoiando, não, Everaldo, vai, é por aqui, segue por aqui, vai indo, e a Prof. Sandra teve o tempo inteiro conosco, né, nos acompanhando. Tive muita ajuda dos colegas da Cecília Meirelles, né, da nossa turma Cecília Meirelles, graças a Deus, tudo se encaminhou, e depois que a gente tinha um tema, e que a gente iniciou, daí deslanchou, né, as coisas foram acontecendo, foram vindo, depois veio o convite para participar desse dia tão maravilhoso de hoje, né, e aí a gente estremeceu de novo, o Everaldo estava lá tremendo outra vez, né, porque tem uma dificuldade um pouquinho de falar em público, tem uma dificuldade de estar em frente às câmeras, né, eu fico muito ansioso, fico um pouquinho nervoso, mas deu tudo certo, foi muito bom, a experiência serviu, né, serviu muito para mim, né, como pessoa, e hoje como professor, né, fazendo essa pesquisa sobre esse tema, me ajudou bastante a lidar com essa problemática dentro da escola, que é uma realidade
e que essa o bullying ele ultrapassa, né, as fronteiras da escola, né? Ele afeta o aluno em casa, ele afeta a família de formas muito graves. Então foi muito bom aprender, né? Foi um aprendizado muito grande pesquisar sobre o bullying, pesquisar sobre essa diferença principal, né, que muitas vezes nós temos professores que não acreditam no bullying, né? Eles falam, ah, não é bullying, é brincadeira. Enquanto outros, né, dão ênfase demais e qualquer brincadeira acaba se tornando bullying. Então, foi muito bom saber que existe uma linha tênue e você poder pesquisar e ter essa avaliação de quando a brincadeira é brincadeira e quando a brincadeira passa a ser bullying. Foi muito bom. Eu agradeço, Geraldo. Eu acho que é um tema muito importante mesmo. Estava acompanhando ali no, nos comentários, é uma coisa que a maioria das pessoas vive, né, ou com elas, ou elas estão, né, no local de trabalho e vê. E realmente é uma coisa que a gente precisa conversar bastante, ensinar as crianças, né, mostrar o respeito, né, um pelo outro. E eu acho que é um tema também muito relevante, né, para a gente colocar sempre em pauta. Então, parabéns pela escolha, parabéns pela apresentação e pela finalização do projeto. É quase pedagogo, né? Agora só falta a colação de grau, né? E parabéns para a professora Sandra também, né, por encaminhar você aí nesse trabalho. E agora a gente chama a Paula para falar um pouquinho também. Boa noite. Assim como os meus amigos também no início, fiquei com um pouquinho de medo, ansiedade, apreensiva do que seria esse trabalho, mas deu tudo certo. É um conselho que eu posso dar para os que estão aí presentes na semana. Sigam as orientações do professor, não passe além, né? As aulas, videoaulas, a orientação dos professores é bem simples, clara, mas o principal, objetiva. É, se seguir as orientações, vai dar tudo certo. Vai dar uma calmaria, porque ele vai te orientar e você vai saber que você está fazendo trabalho da maneira que você quer expressar o seu objetivo, o seu pensamento e chegar no propósito final, né? No meu caso foi o PAP, que foi um projeto que não levei a campo, mas que foi uma experiência ímpar, bem diferente da minha primeira graduação, que foi uma defesa, um TCC que eu tive que defender e passar por uma banca. Esse foi uma experiência diferente, mas não deixou a desejar por experiência profissional. Obrigada, Paula. Foi uma excelente escolha também, né? Eu acho que é um assunto, realmente, para quem está dentro da escola, ficar atento, né? É, com as crianças, como fazer o desenvolver isso, né? Esse trabalho, são muitas questões, que às vezes muitas dúvidas também, né? Então, acho que também é um tema muito importante para ser discutido. Então, parabéns. Também é quase uma pedagoga, né? Falta só colar grau agora. Felicidade, né? Os dois aí terminando o ano bem, né? Da mesma turma. É, a mesma turma, né? Acabaram de terminar, né, o projeto de aplicação, né? Aliviados. Sim. Aí. E parabéns para a Sandra também, né, que ajudou e auxiliou vocês dois, né, foram trabalhos, e não só da turma de vocês, as outras turmas que vieram antes, a Sandra sempre fala dos trabalhos, e eu vou acompanhando com ela, e a importância desses trabalhos, né, para o desenvolvimento e para a finalização de vocês nos cursos, né. É, todos, como eu falei antes, os cursos de licenciatura, todos eles têm esse projeto de aplicação, não é tão pesado como o TCC, né? O TCC a gente tem no curso de teologia, como, né, a Mariana apresentou, serviço social, né? Então, mas é um trabalho científico que demanda todo um estudo, uma preparação, escolher um tema, e como a Paula falou, seguindo aí as orientações, fica mais fácil, né, para desenvolver esse trabalho. Então, agora eu chamo a Vanessa. O dela foi um TCC mesmo, né, Vanessa? Então, fala para a gente aí as suas considerações. Bom, a escolha do tema é sobre a neurociência, é algo assim que eu gosto muito de pesquisar, de ler, mas também que
a leitura ela é um tanto complexa, assim, sabe? Um pouco difícil. Aí chegou um ponto do TCC que eu falei, meu Deus, onde eu fui me meter, né? Será que vai dar tempo? Será que não vai dar tempo? Aí uma das pessoas da minha família falou assim, menos é mais. E eu comecei a seguir isso. Então, né, para aqueles que vão escrever, que estão escrevendo, menos é mais. E sempre faço o fichamento, porque isso vai ajudar bastante na hora de estruturar o trabalho. Né? Porque às vezes a gente quer ler tudo e não dá tempo. 6 meses é muito pouquinho, né? Dependendo do tema que escolhe. Mas teve um momento assim que o TCC parou, eu não consegui escrever, dava um branco. Mas a hora que fluiu, consegui escrever, e a hora de apresentar também foi muito bom de ver o resultado, né, ali do desempenho, né, da banca que avaliou, e também tá aqui. Então, realmente vale a pena cada lágrima, cada noite mal dormida, muitas vezes abrir mão de ter um lazer com a família, né, para poder estar escrevendo. E hoje está aqui também, isso é fruto, né, de todo um esforço. Então, que vale a pena, né? Não tem como fugir. Gostaríamos, né, que tivesse uma outra forma de concluir o curso, mas se hoje é o TCC, então vamos lá. Mas vale a pena dar o melhor ali. Obrigada, Vanessa. E eu achei interessante no seu trabalho, até falei isso para você já, a questão de você envolver a educação de jovens e adultos, né, que é tão importante, né, para nessa discussão acadêmica. A gente, às vezes, vê muita discussão da educação infantil, ali do início da alfabetização do aluno, né, da criança, e a gente esquece um pouco do jovem adulto, e eu achei muito interessante essa escolha sua, de pensar naquelas pessoas que demoram um pouco mais para voltar para a escola, mais se esforçam e precisam também de um olhar diferenciado, né, de outras atitudes para que a gente, né, possa auxiliar na continuação dos estudos. Então, parabéns também pela sua escolha, parabéns para o Luiz Gabriel, nosso professor Lu, né, tão querido, e acho que os temas foram de acordo com o que a gente discutiu desde ontem, que é a diversidade, essa inclusão de todo mundo, de todos, né, da gente pensar a educação, né, como um todo, né, sem deixar ninguém de fora. Então, eu agradeço pela coragem também de vocês estarem aqui. Espero que os alunos que estão assistindo se espelhem em vocês, né? Até uma aluna perguntou ali, ah, é obrigatório a gente apresentar aqui? Não, é um convite, né? A gente chama, né, convida vários alunos, aqueles que querem apresentar, e a gente fica orgulhoso, a gente gosta que vocês participem, e hoje até como a gente não podia estar todo mundo aqui, né, os alunos e orientadores, eu falei com a professora Yara, eu quero então deixar os alunos, hoje a noite vai ser deles, eles vão brilhar, né, o personagem principal hoje é vocês, né, então até, acho que até foi melhor ficar só vocês aqui para vocês falarem, né, de vocês, do trabalho, né, então eu acho que estão aí numa excelente caminhada, agradeço, né, e a gente vai encerrando aqui essa noite, essa segunda noite que foi maravilhosa, e quero dizer aí para todos vocês que amanhã a gente dá continuidade com a apresentação de mais 3 trabalhos, né, que vão ser bem bacanas como os de hoje, né, e a gente vai ter uma palestra de encerramento da professora Santina também, dando continuidade aí no tema da diversidade, da inclusão. Então, espero todos vocês aqui amanhã para a nossa última noite de semana científica. Uma boa noite a todos e até amanhã.